Esta é a Zamioculcas amifolhas, uma planta ornamental originária da África Ocidental, mais especificamente do Quênia, Tanzânia. É fácil de cuidar, tolera ar-condicionado, tolera pouca água, tolera pouca luz, bom para ambiente interno. Em algumas culturas dizem que traz prosperidade, por isso que também é conhecida como planta da prosperidade. Belíssima ornamentalmente falando, e tem essas folhas lisas, ela armazena água tanto nas folhas como nos rizomas dela. Maravilhosa essa planta.